Vogal é o menor som da língua. Junto com as consoantes, as vogais formam palavras. Os sons das vogais são emitidos quando o ar passa livremente pela boca, sem o uso dos lábios, dentes, língua ou garganta para produzi-los. Você lembra que a letra V tinha 4 roupinhas? E você, quantas tem? Qual a sua roupa preferida? A roupa que você usa para ir dormir é a mesma roupa de passear? A letra A tem o som de A. A letra E tem o som de E ou E. A letra I, som de I. A letra O tem o som de O, OU. A letra U tem o som de U.